Então, vamos supor que eu meio que mudei de skin. Yeah! Finalmente, depois de tanto tempo. Esse jogo é mais ou menos assim. Você tem que fazer isso, viu? E fugir antes que a bomba exploda. Yeah! Ah, e também falando, a gravidade desse jogo é bem normal. Vocês estão vendo isso daqui? Então, eu tenho todos, menos este que eu comprei. Este daqui recupera a minha vida. Esses daqui são os mais úteis, em minha opinião, em minha defesa. Pronto. Sabe por que esse daqui é útil? Porque enquanto você estiver caindo, você pode apenas fazer isso. Tadã! Reaparecer em outro lugar. E isso é super eficiente para fazer isso. Tadã! Oi, amigo, tudo bem que você morreu? Aí, ó. Aí eu só pego isso aqui, ó, e fico imortal, cara. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Isso aqui, eu recupero vida. Aí eu... O que tá acontecendo? Nossa, eu não juro. Eu juro. Eu não vi o que aconteceu agora. Vamos lá. De novo, arrumando meu inventário por causa de eu mesmo. Ó. Dá pra invadir. Sabe? Eu acho. Eu não tenho certeza, mas... Olha como minha roupa ficou brilhosa. I am me. Olá, amigo, tudo bem com você? Eu achando que era inimigo. Olha que legal. Agora. Oh, tchau. Boom. Bom dia, meus amores. Vocês são calmos. Ai, que susto. Não, não. Tá. Isso foi louco. Oi, tudo bem, amigo? Tudo bem, amigo? Oi, amiguinho, tudo bem com você? Morra. Eu vou vir pra cá porque aqui é mais seguro. Xalau! Apareci e teleportei. Eu não vou hesitar em atacar, só vou explodir esse lugar porque esse é o único objetivo do Que susto! É sério, me caguei agora. E o time azul também. Eu vou sair do jogo rapidãozinho pra entrar nele de novo. E ignorem essa parte, beleza, minha galerinha do TikTok? Pronto. Fica bem mais fácil assim. Deu um erro, esqueçam de novo, tá? Yeah. Tá, começamos bem. Um novo servidor que entremos. Olha que legal, galerinha. Um cara do time vermelho está aqui. Ah, eu... Meu Deus do céu. Loucura, minha galera. Loucura. Teletransporte. Pode até parecer uma transição minha. Teletransporte 2. Bom dia, meus galeros. Vocês são galeros? Olha a animação bonitinha, gente. Morra. Morra também. I am Steve. Steve. Hey, bro, how? Eu estou com um negócio de proteção. Que raio. Pera, eu sou de qual time mesmo? Ah, tá. Ah, tá, porque às vezes eu apareço em times aleatórios que eu nunca vi na vida. Pera aqui. O quê?
Eu cliquei no botão sem querer. Que maneiro. Caraca, minha gente. Vou ter que fazer de novo. Poder divino. Fique de dia. Não é muito útil, mas legal. O cara tá explodindo, sem ofensa, mas se é um bocó. Xablau! Eu gosto de explodir coisas. Nesse jogo, o bom é que esse não é o único tower. Podemos dizer que esse é o único batalha em alguma coisa que esse treco aqui não dá hit kill. É o único. Isso é muito bom. Tem gente que não sabe disso. Por isso que isso daqui é mais eficiente. Aparece um cara. Eu só me lasco. É, mano. Esse cara, ele tá tentando me matar, mano. Eu sou o seu time. Não. Eu sou do seu time. Eu sou do seu time. Meu Deus. Vamos fazer que isso nunca aconteceu, tá, galerinha? Ai, bora lá. Oi, Magalo. Morreu em hit kill. Você também irá, sabia? Porque a espada é mais forte que todas. Explosão. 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 O cara do outro time parecendo outro, mano. Explosão. Poder da luz. E olha, até que realmente funcionou, explodiu. Que louco, meu. Aí, galera. Não sei o que aconteceu agora. Gente, eu vou ter que ficar mais pra cá. Porque a gente tem que assim, pronto. Oi, galera, tô meio diferente, eu sei. Aham. E a espada caiu dessa minha. A espada caiu da minha mão. Mano, ela vai ter que botar pra cá. Cara, isso é tão eficiente. Agora eu sou apenas um voador. Eu tô sem cabeça. Olha, isso daqui custou apenas 75 cubo. Sabe por quê? Porque eu comprei no catálogo do Roblox 2.044 55. Não. Quer ver que eu vou responder tá. Que raios aconteceu agora, gente? Ai, eu não tô tentando ajeitar, mas não vá. Peraí, eu esqueci que eu tenho que seguir. Poder das luzes. I am light. Hidratem-se, senão você explode. Yeah. Poder. Eu achei que aconteceu alguma coisa. Ai, meu conteúdo é tão maluco, né?
não sei como eu tenho 15 inscritos ainda. Eu não sei. Porque eu sou um completo idiota. Hidratem-se. Então o time que ganhou foi o azul. Mesmo eu adorando. Minha cor preferida pode ser roxo, mas eu tenho roupa branca. Mesmo que eu prefiro catnap, tem um símbolo de pata de cachorro. Olha. Eu acho que fui bem claro. Isso aqui tá parecendo. Eu tô parecendo um cachorro passando ali. Não, mas ficou bem bonitinho, cara. Um amigo meu me ajudou. Não é o Yuri. Sim, não é. Foi outro amigo que eu acho que eu não me apresentei pra vocês. O Davi. Tem dois Davi. O Davi da minha sala, que também é meu amigo, e o outro Davi que eu joguei com ele, Brookhaven. É isso. BOOM! Que gráficos. Que gráficos, Roblox. Que gráficos. Eu tô brilhando. Ai, direto. Eu tô brilhando. Bom. Esse jogo é maluco. Esse jogo combina comigo, porque eu gosto de explosões. E eu não sou fã de explosões. E isso que é o melhor. E ainda no final do vídeo vocês vão ver um negocinho bem legal. Eu vou lá pro catálogo pra deixar minha cabeça branca. Porque quando eu entro em Brookhaven, não aceita essa cabeça invisível minha. Então, meio que eu fico com uma cara de idiota. Então, aí eu fico, fica melhor se eu pintar minha cara. Vem, exploda. Ah, eu sou inevitável. Xalau. Pô, eu sou o Thanos. Eu sou inevitável. Eu sou inevitável. E o pior é que isso não acontece em nada. Esse negócio não faz nada. Oi, Tiamat. Ele não parece muito bem, né, galera? Cara, eu tô muito. Esse negócio custa 5.000. Eu tenho 5.390 e pouco. 96. Eu sou o único do time e até agora eu só solei um time. Eu tô muito normal com isso. Agora entendi porque o meu time tinha ido de baixo. Faz sentido. Eu atrapalhei o espaço dele. Quando fazer 14 minutos de vídeo sem graças, eu irei fazer uma coisinha bem legal no catálogo que eu falei pra vocês. E se vocês curtirem, é bom. Você morra. Pronto, virou pó. Cara, esse poder é incrível. Eu tenho muito poder. Os poderes são poderzados, minha gente. Vocês têm que entender isso. Olha que poderzado. Você explode também. Ó, explodiu. Tá, olha. Tá. Beleza. Agora eu vou fazer o que eu ia falar, porque assim fica bem melhor. Não olhem, meus amigos, que eu tenho, tá? Não olhem, porque vocês vão querer me julgar. Eu tenho
390 Robux. Gente, vai. Ah, deixa assim, não. Que situação. Roblox não custa isso. Olha, assim ficou minha skin, ficou muito melhor. Olha aí, gente. Mas não, tô parecendo. Mas eu acho que eu não comprei. Que parecido com nerd. Olha, sem questionamento, eu não tô querendo comprar nada. Tá? Eu só tô vendo algumas coisas aqui. Vai que eu gosto. Aí eu compro outro dia. Beleza. Olha que maneiro, mas não. Eu vou aqui antes que eu pegue mais alguma coisa de povo. Não olhem as minhas skins antigas. Eu preferi esse rostinho aqui. Ele é bem mais bonito e combina mais, mas é. Gastei Robux sem querer, então vou ter que ficar com ele. Eu sou o William. Ai. Quase me esqueci. Avançado. Cabeça. E branco. Pronto. Agora vamos testar. Eu irei entrar aqui com um cara que tá jogando Brookhaven. Isso é muito bom por sinal. E agora vamos ver. Demora. Tá carregando, tá entrando, beleza. Eu vou desmonetizar no vídeo, pô. E vamos ver e eu vou apenas vir aqui, iniciar aqui e por favor aconteça. Eu estou pensando que aconteça. Isso! Minha cabeça ficou branca! Tá, mas eu preciso que fique de outro jeito também. Ai, que vergonha. Desculpa por ter falado isso. Por favor, YouTube, não desmonetiza meu vídeo. Yeah. Nossa, esse vídeo não virou um vídeo de catálogo agora. Nossa, que legal, mano do céu. Antes era um vídeo de explosões, agora virou um vídeo de catálogo. Esse roxinho é sereno, ele é bonitinho, gente. Eu gosto desse rosto. Oxi, eu nunca comprei esse rosto. Ele combinou demais. Mas agora, mesmo assim. Então é isso, meu povo. Falou. Tchau.